Opa, opa, carpeá. Mais rápido. Thank you.
Melhor dar mais uma olhada. Você tá correndo. Escondam as mulheres, lá vem o bruxo! Foi uma luta sangrenta. Os viajantes da caravana não tinham chance. Os rastros levam ao norte. Escondam as mulheres, lá vem o bruxo! A trilha esfriou. Preciso procurar em volta, ver se consigo recuperá-la. Alguém se feriu. Começou a sangrar muito. O que será que significa? Acho que levaram um refém. A trilha de sangue é dele. Pode ter criado problemas para eles, pois o deixaram aqui para morrer. Perdi a trilha. Preciso procurar ao redor por outra pista. Encontrei. Leva nesta direção. A trilha termina aqui. Sujeira e terra cobrem uma escotilha. Será uma passagem secreta? Péssima ideia.
demônio, irmão! Calma lá. Péssima ideia. Isso acabará logo. Fogo eterno!
Me testemunhe, irmão! Últimas palavras?
Ai, ai! É um prazer vê-lo novamente. O que traz de Uf? Cuide-se. Vá.